Estamos ao vivo naque, naquele momento. Ao vivo é muita pretensão, né, Magu? Vamos olhar aqui primeiro no YouTube para ver se foi, né? É. <laughs> Esse negócio de tecnologia é sempre complicado, sempre que a gente Sim. mexe nisso. A gente é dura né Magu, é, é Angelão. Juntos cara, de novo que... online. Sempre, cara. Que bom te ver, cara. Muito bom estar contigo de novo aí. Seja, seja bem-vindo aí, Magu, no Bulltalks. Primeiro de muitos. Com vamos, vamos começar aqui, pessoal, mais um Bulltalks, dessa vez aí estávamos de recesso, agora estamos juntos, então nós estamos transmitindo, estou esperando aqui carregar o chat para ver o pessoal que está, nós temos aí aproximadamente 25 pessoas já conosco. Oh, que então, legal! Enquanto isso, Magu, vou me apresentar aí, boa tarde a todos e todas, meu nome é ângelo Belchior, eu trabalho como Engineer Manager na XP, na tribo né, eu estou vestido com a camisa preta, com o título, chama, com a frase chamada Using Microsoft.Maui, uh, ponto e vírgula, né, uma declaração de uso aí ao Maui. Né, estou barbudo, né, barba bem mal feita, assim, uma característica muito preciosa. Né, e estou usando um fone sem fio aqui e um microfone de lapela. Certo, estamos com o nosso querido Magu. Por favor, Magu, se apresente para todos. E Opa, todas. tudo bom, galera? Sou Alexandre Costa, conhecido na comunidade como Magu. Sou Customer Engineer na Microsoft, é, atuando com Apps Innovation, ajudando aí os nossos clientes na sua jornada de transformação digital e né, é, colocando na mesa a nossa missão da Microsoft, que é empoderar cada indivíduo e cada é, empresa a atingir mais. É, sou uma pessoa com deficiência visual. É, tô com uma barba gigantesca e mais mal feita impossível. Se eu passar na, se eu sair na rua agora, acho que alguém joga dinheiro em mim. E tô vestido aqui com uma camiseta regata, mostrando aqui a minha tatuagem, tudo de boa, né? Estilão home office mesmo, porque é assim que a gente está vivendo agora, né? Afinal, tá um calor também. Eu não sei. Aliás, uhum. vamos perguntar para as pessoas que estão com a gente. A Thaís está conosco. O Vanilson, tá aí, rapaziada. Marcelo Dias está conosco. O Malco Mikami deu boa tarde. O Igor J do Santos falou saudade dos eventos com o Magu e com o Belchior. Cara, que saudade nossa. Nossa. Faz muito, muito, muito tempo que a gente não, não se encontra para fazer conjunto aí. Uh, nossa, agora o nome dele eu vou errar, mas eu vou tentar. Hum. Worthman, Worthman, eu acho que é isso, Mago. Aliás, ô, se você puder descrever seu nome aí, que a gente tem português intermediário aqui, está ligado? Né? Então, Não, é a gente... difícil, né? Só quando, a gente tá... Só quando a gente tá muito nervoso, que a gente apela para o francês do... do Benito, né? Mas. Fran... É. Francês arcaico, né? <laughs> tá com a gente. Gabriel Lemonier, um abraço, tá conosco aí também. Tomás Bandeira, boa tarde. André Campione tá conosco. André Campione. Ganhou, Mago. Ganhou, ganhou. Esse aí, esse ganhou. aí foi o Campione, né? Show, vamos esperar mais uns dois minutinhos para a turma entrar. E, pessoal, postem para nós. nós, temos 48 pessoas aqui assistindo. Por favor, deixa o like, né? Aí, é, colhe esse, é, compartilhe esse link aí com a turma da, da faculdade, com a turma da, da, da sua empresa. Aí A ideia aqui é, é um evento da XP, mas a gente faz aberto para todos e todas mesmo. A gente sempre traz um tema interessante, traz uma pessoa aí que é de mercado, que está no dia a dia mesmo. É, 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 derrubando os problemas na base da pancada né Mago? É, só é de, vem uns tortos que às vezes né olha então, como... falável de, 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 de vez em quando vem uns puxadinhos aí que eu que, que, olha deixa o cabelo em pé é... assim mas é, é legal mas é, é isso mesmo né o, o dia a dia nosso é inclusive né para quem tá assistindo a gente aí que é de faculdade que aí é ver na aula o professor falando daquele negócio bonito de, de diagramazinho de código seguindo os 12 fatores, né, usando todos os design patterns do Goff, é, quem, dera. quem dera, talvez é. um dia, talvez um dia. Talvez um dia, é o que a gente almeja, né, é tipo Valhalla, né, mano? Sim, exato, <risos> exato, exato, <risos> exato, exato. Mas, Ângelo, eu já queria aproveitar, né, enquanto o pessoal tá dando Manda like, é, cara, não teremos slide, tá, é, é faca na caveira aqui, vai ser só Direto da mesmo. trincheira, Direto é. da trincheira, eu vou mostrar código que está em produção hoje. É, eu, eu vou começar com um código mais simples, que é um código que faz parte de um, um treinamento que eu dei, uma aula que eu preparei lá para Rocket City, no Expert Legal. Club, e que, que mostra um pouquinho aí. Assim, eu vou mostrar o, a transformação do que seria o, o .NET New Blazor App para o que, que seria aquele Blazor App feito do jeito certo. E depois eu vou mostrar um, um, um RP que está sendo construído com o Blazor e toda, todas as tractanas aí, todas as metodologias que a gente está usando. É um código que está é, sendo homologado ainda, é um sistema que está sendo sendo construído, mas é um código que vai para a produção. Então, nada que está sendo mostrado aqui hoje, tirando essa primeira a primeira parte, vai ser sim. É um demoware, né, que a gente chama, né, que é esse código para demonstração, mas depois eu vou mostrar código que está sendo entregue para cliente mesmo, né? Então, eu pedi autorização para a pessoa que está desenvolvendo esse código, ele me deu acesso ao repositório para poder mostrar para vocês. É O intuito aqui, é, hoje, inclusive, não é ensinar Blazor. É, a gente tem documentação, a gente tem vários vídeos da Microsoft sobre isso. Tem, Cara, tem um path do Learning. Para você aprender blazer, o objetivo aqui é mostrar que muitas vezes aquilo que a gente vê numa demonstração é, não tem muito a ver com o dia a dia e principalmente mostrar que o blazer sim está totalmente pronto para ir para uma produção de alta escala com é, requisitos realmente de verdade. Mas eu queria deixar já uma primeira pergunta para o pessoal responder aí: quem aí no chat conhece blazer? Show de bola. Aí, bagulho, eu vou até puxar aqui porque tem umas perguntas interessantes. Primeiro, uhum. filho, o, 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 o Wurtman, ele uhum. corrigiu. Eu falei Wurtman, é. obviamente uhum. é com um V. Sabia uhum. disso? Só quis fazer média aqui. Sim. Show de bola. <laughs> O Júlio César Guimarães deu uma boa tarde, o Thiago Lima está conosco, o Marcelo Dias. Já temos aplicações rodando em Blaze em produção na XP? Marcelo, eu não sei muito bem, é... a XP, sei lá, deve ter quase 7 mil funcionários, pra... é gente pra caramba. Dentro do boa a gente teve algumas POCs disso daí, é... acho que o Gabriel o Lemoner está conosco aí também, eu não sei se na área dele tem, mas é algo que a gente olha. Né? A gente tem várias frentes de desenvolvimento e a gente não deixa fora do radar. Esse tipo de tecnologia. Quem sabe a gente pode no futuro ver, vir a ter algum tipo de aplicação que utilize isso daí. Mas no momento em produção, pelo menos da onde eu, eu tenho, não existe, tá? Mas é totalmente factível e o Magu vai mostrar justamente isso, né? Então a Nathalie está conosco aí, o Henrique, o Arnaélcio o Vinícius Moussa está conosco aí, o Magu Mandou aí, o oh. Magu e o Anjo são monstros. Ele tá falando que a gente é feio, Moussa. É, aí, né? cara. <laughs> então, pessoal. Depois, depois a gente assusta <laughs> ele à noite, ele vai reclamar. É, não sei porquê, né? Esses caras dão dessa sempre, né? <laughs> Pessoal, seguinte, a gente vai começar então. Fique à vontade para mandar perguntas. Eu vou tentar aqui agrupar algumas perguntas, de repente, para a gente fazer de algumas vezes. No momento que cai uma chuva aqui, Mago, em São Paulo, deixa eu Sim, não. Aqui. Eu, eu, eu tive que descer correndo, tanto é que assim, eu ia até colocar uma, uma, uma camiseta melhor para fazer. Só que o escritório, o meu escritório, ele fica fora da casa. E aí começou a chover, eu estou ilhado aqui, então. <laughs> Não, mas faz parte. Marcelo Dias está conosco aí também. Então, bora começar, pessoal. Mandem perguntas. Depois, Mago, eu vou fazer uma provocação. Você falou que tem um path de Blazor no Microsoft Learning, né? Sim. Cara, sabe o que a gente podia fazer depois? A gente podia fazer um aulão ao vivo, repassando esse path de Blazor, que seja lá no Monkey Knights. Cara, não, é sensacional. Na verdade, inclusive, dá para a gente fazer esse learn, esse learn Path e até falar de outras coisas de, de, de dar próximos passos. Porque, novamente, é, é, é o que eu quero demonstrar aqui. Uh, o Blazor está pronto para ser usado, mas tem um desafio muito grande e até já começando a minha apresentação, vocês estão vendo, vendo, minha tela aí, eu tô com é, o program.cs de um .net new blazer wasm, é, né, um blazer é, de, de WebAssembly, tá? Cara, eu um programa Desculpa te Tem uma Aham. janelinha aberta que está perguntando se você quer mudar o idioma para português. Ele está cobrindo ah. um trecho da tela. Se você conseguir, aí, por favor. Deixa eu ver aqui. Ah. Pronto, removeu. Removeu, né? Tá. Boa. Obrigado, Ângelo. Vai avisando, cara. Quando não der para ver alguma coisa, avisa, porque por mim pode colocar quantas janelas eles quiserem aqui que não vai me atrapalhar em nada. Tranquilo. Aí ele, aí ele reposicionou a janela, eu Acho que se você puder dar uma maximizada, não sei se ela está maximizada Sim. ou não. Ah. Deixa eu ver. Pronto, agora foi. Bora. Show de bola. Manda bala, Mago. Tá, vamos lá. Então vamos lá. Eu tô com o um programa aqui, de só o leitor de tela querer voltar a falar comigo. Meu Deus do céu. Tem, tem dia que de noite é... Se ele não quiser falar com você, eu falo, tá, Mago? É, então. Ah... Nossa, ficou doidão. Vamos ver. Agora voltou. Então, eu estou aqui com o Blazor WebAssembly, né? um programa OCS normal. Cara, .NET new, ele vai criar isso aqui. Eu não vou nem passar por essas linhas aqui, porque não compensa. Eu vou aqui para o terminal. Vou dar um .NET run. Diz que está compilando. Mago, você puder dar uma aumentadinha na fonte aí do, ah, do, dos dois terminais que está aberto, por favor, ah, mano. Ah, tá, será que eu vou algum, fiz alguma coisinha? Já aumento já, Angela. Tranquilo. Ah, dot gitrestore. Rest, git e aí eu vou de novo aqui O uh... mais aquele aumenta no Windows Terminal? Não lembro. Eu vou abrir o meu aqui. Curiosamente eu também estou fazendo um uhum. brincadeirinha com o a... um laser aqui. Eu vou rodou. Mas eu acho que tá bom, boa. Eu tô vendo aqui uhum. no outro monitor, tá, tá bom. Tá tranquilo. Boa. Ah, deixa eu ver a porta aqui. Que ela... Tá 5.086. Então, se eu for aqui no. HTTPS localhost 5006. Né? E vai abrir o browser aqui. A gente é tão acostumado com segurança que coloca assim em tudo, aí não é e se lasca. Tá carregando aqui o WebAssembly, tá? Ah. Então abriu a aplicação. Essa é a aplicação Hello World mesmo do Blazor. Não tem nada de segredo aqui. Um .NET New vai mostrar essa aplicação. E aí ele tem dois endpoints aqui que são bem interessantes. Um é o counter que. Né? Vou dando Enter aqui. Ele, ele muda. E vamos lá. Tá no count é 6 certo? Ou no Fat Data. Ele foi lá, pegou aqui os dados de um de previsão do tempo, legal. E aí, seguinte, vamos supor que isso aqui fosse uma aplicação é, do mundo real. Se eu entrar em Counter, o que, que eu espero? O que, que você esperaria, Ângelo, quando eu clicasse aqui no Counter? O que que deveria aparecer para mim? Um contador aí, um botão que contabiliza, que vai somando, Sim. subtraindo. Mas, mas eu entrei, eu entrei e contei até seis. Aí eu saí da tela, eu vou voltar de novo para o contador. Ele vai mostrar o quê? Eu espero que ele mantenha o estado da aplicação. Né? Porque eu estou navegando uhum. em um monte de telas às vezes eu vou numa tela para buscar um dado de um fornecedor, Tem que voltar para outra parte para colocar aquele ID, tem que manter. Não mantém, né? Por quê? Porque isso aqui é uma aplicação de demonstração. e Ele não tá preocupado em guardar estado, né? E é esse é o primeiro desafio de quem começa a trabalhar com Blazer, tá? Que é, tá? Como é que eu guardo o estado dos meus componentes? Mas aí vem um passo um pouquinho mais para trás, né? É, eu vou falar um monte de termos aqui, galera, que eu não vou demonstrar agora. É, a gente não teria tempo hábil, uma hora, é, né? É, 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 eu brinco que palestra é tipo quando você vai no, você quer testar um buffet, né? Que você vai fazer uma festa e aí você vai no buffet e aí o pessoal te dá uma degustação de todos os salgadinhos, pratos principais, sobremesas que eles fazem, te dão um pouquinho de cada coisa, você vai anotando os que você gostou mais e aí quando você vai fazer, né? Efetivamente a sua festa, você escolhe aquilo que você mais gostou e aquilo que Vai atender às suas necessidades. Para mim, uma palestra é a mesma coisa. Eu vou jogar aqui um monte de coisa para vocês, né? Da forma mais didática que eu conseguir, mas que como lição de casa vocês vão anotar as coisas que ou vocês não conhecem ou que despertaram ainda mais o seu interesse. E aí vocês vão para a documentação, é, buscar ou então, né? Mandar mensagem aí para mim, para o Ângelo e a gente troca uma ideia depois da palestra, mas não não, não esperem, eu não, né? vamos setar expectativas aqui não esperem que isso aqui seja um curso de blazer. eu tô aqui apenas como evangelista da tecnologia que eu tenho usado em projetos e que, que é bem interessante, e mostrar as possibilidades com ela agora, como é que a gente chega nesse ponto aí são outros 500, né aí gostei da sugestão do, do, do próprio Ângelo, por exemplo, de a gente fazer um aulão de blazer no Monkey Nights aí lá é à noite, dá pra gente virar a noite fazendo coisa, né mas legal, Ângelo. Te mostrei aqui então que ele não guardou o estado, né? Por quê? Porque a aplicação não é feita para isso. E o Blazor, por si só, ele não tem um. Na verdade, se você pegar, é, não é um defeito do Blazor, tá? Não é uma deficiência do Blazor. Se você pegar Angular, se você pegar React, se você pegar Vue.js, é... eles são bibliotecas que eles vão te ajudar muito a construir a UI e componentizar só o UI, mas Gerenciamento de Estado não é com eles. Né? E aí é por isso que, por exemplo, em é, eu vou falar muito de React. Em React a gente vê muito o pessoal usar uma biblioteca chamada Redux. Né? O Redux é uma implementação de um padrão de arquitetura chamado da Flux, que foi criada pelo time do Facebook para gerenciar aquela maluquice que é a interface do Facebook. Vocês já pararam para pensar algum dia que você tem uma tela, que é uma aplicação web. Em que você tem atualização de badges sendo feitas o tempo todo, com número de curtidas, mensagens que você recebe, o chatzinho ali embaixo, a sua linha do tempo ali se movendo, é, você clicando e fazendo uma postagem, alguém te mandando alguma coisa, te marcando. É, são vários componentes que são construídos de forma independente, mas que precisam se comunicar e, ao mesmo tempo, mostrar a mesma informação. Não adianta ter na lista de chats não lidos 10, é, 10 chats com mensagem não lida e no total de mensagens não lida aparecer 8, né? Tem uma desconexão aí. Então, o estado, ele deveria ser centralizado. E, bom, a gente sabe que sempre foi um desafio da web, né? Desde os primórdios da web, é, a web por si só ela é stateless, só que a gente sempre tentou enfiar coisas para fazer ela ser stateful, né? criamos as sessions criamos as view a, o view state criamos as view bags e por aí vai tá então beleza vou parar essa aplicação você falou de view state aí Magu. deu até uma dor no pâncreas agora né vou dar um dotnet clean opa Né? Vou dar um... E aí, eu vou fazer o seguinte. É git switch uh, main. Vou dar um dotnet run. Enquanto ele está compilando, se tiver alguma dúvida aí, Angelo, é, mas... Por Tranquilo, enquanto. pessoal. Tá. Temos quase 90 pessoas aqui, só 35 likes, hein, pessoal? Não, não, não vou, e... vou cruzar os braços. Vou, vou cruzar os braços, hein? Vou, greve. Vou fazer greve. Vou fazer igual jogador, cara. Vou cruzar os braços enquanto não vamos bater aí 15 mil likes, a gente não. Né? Então, vamos lá. Rodei de novo. Voltei aqui para navegador. Mandei executar de novo. Tá carregando de novo a aplicação, porque eu recompilei. E aí, vamos fazer a mesma coisa de novo. Ah, já tem uma coisa diferente. Um, ali no counter, Angelo, olha, apareceu um, um abre parênteses zero. Interessante. Dei um enter. Tô clicando no counter e automaticamente de uma forma milagrosa, ele não só atualiza o counter aqui, como está atualizando lá na barra de, de, de menu, né? Uhum. Que são dois componentes distintos. Distintos e que, pela boa prática, não deveria, assim... Eu, eu não posso ter uma referência desse componente com aquele. São duas coisas completamente eu ia fazendo... distintas. Faria um alto acoplamento e não seria um componente seria uma gambiarra exatamente né então beleza mudei aí eu vou fazer o seguinte vou entrar no fat data tá entrei no FatData. data ele pegou ali os dados já e aí se eu der um refresh eu o que que eu espero né se eu for para fazer uma operação que ele vai demorar para carregar ele deveria me mostrar um loading pelo menos né vamos ver se ele faz Uh, rapaz loading e trouxe os dados e aí o counter ali, continua 3. E eu volto no counter, continua 3. Por quê? Qual foi a maior mudança que eu fiz aqui? Vamos lá agora para o né? show me the code. Eu voltei para o program aqui. fechar isso aqui porque eu acho que ele não deve estar atualizado vamos para a lista de arquivos vim aqui para o programa aqui eu estou usando uma biblioteca chamada Fluxor né? o Fluxor é uma implementação do Redux só que para C Sharp ah, mas isso é só para Blazor? Não. Eu posso usar esse mesmo padrão aqui do, do Redux também para Xamarin, para WPF, para UWP, para Maui, né? é, no Comet. Então, ele é uma implementação do padrão Flux. E eu falei do padrão Flux, mas eu não expliquei ele como funciona. Cara, foi uma ideia genial. É... Normalmente, é, Blazor, a o Blazor, o React, eles trabalham com um conceito, até, por exemplo, o Flutter, né, trabalham com um conceito de estado. E o que é o estado? É qualquer informação que o meu componente monitora por alterações para se redesenhar. Né? É, no caso do Blazor, né, às, às vezes a gente coloca algumas properties na, no nosso componente é, e, e a gente chama o state has changed para ele se, se atualizar. Então, isso quer dizer que o estado está dentro do componente. Isso não é bom. Exatamente gera aquilo que a gente falou. Gera acoplamento, gera o que a gente chama de é, aninhamento de, de, de valores. Então, é, em Blazor, a gente tem um, um conceito chamado cascading parameter, né, que é um parâmetro cascateado, em que eu, eu, eu defino esse cascade parameter num nível mais alto e ele vai sendo cascateado para os níveis mais baixos. E aí, quando eu atualizo ele em qualquer uma das, dos níveis de hierarquia, ele sai repintando as coisas de dentro. Só que com isso eu gero um acoplamento muito forte entre as coisas. E aí eu teria, por exemplo, para ter um estado que era da aplicação inteira, eu teria que ter um casqueio de parâmetros lá na definição das rotas e ir puxando isso até o componente de nível mais baixo. É. Aí eu esqueço isso no meio, já ferrou. Né? Então não é legal. Então, o que, que o fluxo ele, ele se baseia? Ele, o fluxo né, ele se baseia em três componentes básicos. E a gente estende isso ainda que é, no, no fluxo ele implementa isso também, mas no Redux a gente teria mais uma é, implementação ainda, que seria o Redux saga. Mas vamos lá. Uh, eu tenho um store que é onde eu guardo o estado da minha aplicação. Eu posso ter um ou mais stores onde eu vou. Centralizar o armazenamento do Estado. E tem uma propriedade importantíssima do Estado, que é ele ser imutável. Mas, Magu, por que, que ele tem que ser imutável? Porque, como eu tenho concorrência entre quem está atualizando o Estado, isso pode estar vindo de uma notificação, isso pode estar vindo de uma ação de, do usuário, é, orientação ao objeto, a gente sabe que ela traz para gente efeitos colaterais. Então, se eu tenho uma aplicação multithread, né? Se tem uma aplicação que tem várias fontes de dados, eu não tenho garantia da sequência de como essas, essas operações elas serão executadas. E aí se eu tento fazer alguma coisa, pode ser que eu esteja pensando que tem um valor lá, o valor já é outro e eu faço bobagem, né? Por isso que até é, quando a gente vai fazer atualização em banco de dados, tipo de coisa, a gente sempre faz um update pegando o valor e somando alguma coisa, ou pegando o valor e diminuindo alguma coisa. Para garantir que a gente está pegando a última informação. Então, é, isso é legal porque os records né, em .NET ajudam bastante a gente a ser imutável. O segundo componente é uma action, né? É uma ação que vai ser disparada. Isso pode ter sido disparado por uma ação do usuário. Isso pode ter sido disparado por uma notificação que, você, que chegou. Isso pode ser, ter sido disparado de forma automática por algum processo do seu código. Mas você dispara, né, você faz o dispatch de uma action, que ela pode ter informações ou não. É, e você tem os reducers. Né? O reducer é uma. Eu, eu brinco que o reducer é uma função limpa, então a gente até tem um pouquinho de programação funcional. Ela é uma fun função pura que recebe como parâmetro o estado e a ação, modifica o estado baseado na ação e devolve esse novo estado. Então, é, se eu chamar 10 vezes essa função, passando sempre o mesmo estado e a mesma action. Eu vou ter 10 vezes o mesmo resultado. Então, eu garanto a imutabilidade e eu torno o meu código mais tolerante a falhas. Por quê? Porque eu tenho uma sequência lógica de como as coisas estão acontecendo. Né? Quanta, uh, uh, Angelo, me responde de, na ponta da língua agora. Quantas vezes você foi debugar, o usuário reclamou de alguma coisa em produção? Você foi debugar e você não conseguiu replicar porque era algum componente que mudava o dado antes do, do, do seu código rodar e você não conseguia pegar isso. É tão natural esse tipo de cenário, Mago, que assim, por exemplo, onde a gente tem no Bull aqui que a gente tem uma alta concorrência, a gente tem muitas threads, isso acaba uhum. sendo caótico para fazer esse tipo de debug. A gente uhum. tem que se apoiar em outras ferramentas de troubleshoot para tentar identificar isso daí. Mas, uhum. cara, é, é punk, né? É punk. É, a imutabilidade, então. ela ajuda nesse caso aí, né? Exato, porque aí você tem uma função pura, né? Toda vez que você chamar aquela função, é, é... Bom, é um conceito matemático, né? f de x igual a x mais 2. Se eu passar 1, vai ser 3, sempre. Eu posso chamar um bilhão de vezes a função, sempre vai ser 3. Né? Então... Em em JavaScript, a gente tem dúvidas, né? É, é, então, ainda mais se for é, 17 e 99. É, enfim. <risos> Exatamente. <risos> enfim, né? De, de, deixa, deixa quieto, deixa quieto. <laughs> É... Mas então eu fui lá, eu estou usando o Fluxor aqui. E aí, o Fluxor ele tem uma coisa que é muito legal, né? Ele tem um inicializador que eu só tô adicionando o Fluxor aqui. E ele já tem um método que ele escaneia o meu assembly para pegar todos o, todo, todos esses componentes que eu te falei, as stores, as, as actions e as é... As actions e os é, reducers, né? Se eu for aqui, opa, se eu for aqui nas minhas pastinhas, eu tenho as features. Eu vou pegar dentro do counter. Isso daqui é, uma, é, é um padrão, tá? Essa pasta Feature e dentro dela ter as Features e separar as fez é uma boa prática, tá? Para quem trabalha com, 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 com Redux e tudo mais. O povo do JavaScript, né? Eles fazem com uma pasta Components e coloca as coisas lá dentro. Tem uma pasta Dux, né? Para o, o Fluxor, o fluxo recomendado do Fluxor é esse. E aí eu vou pegar aqui. Vou pegar a counter Feature. E aí, o que eu tenho de código aqui? O estado, né? É um recorde que ele tem só um estado que é o current count. Eu só preciso, o único estado que eu gravo para esse componente é o valor do, da, da contagem. Aí eu tenho uma feature, que é o que o, o, o fluxor precisa né, para fazer a, a cola entre é, o estado e, e, e a store. Dou nome do estado inicial falando que começa com zero e aí eu tenho é, eu tenho um recorde aqui que é um só um increment action que é para incrementar toda vez que ele for chamado e um, um não né, um redancer que é uma, um método estático aqui que toda vez que eu chamar ele eu estou falando que ele responde ao increment count toda vez que ele receber eu vou pegar o state atual vou somar mais um e vou retornar né Show de bola, sem segredo, código mega simples, melzinho na chupeta. Se eu for na página, o que, que eu estou fazendo aqui? Eu estou herdando de de component, estou injetando o dispatcher e estou injetando o estado. Ao invés de ter uma propriedade local que pega o estado e guarda isso localmente, e toda vez que eu perder esse componente da memória e esse dado sumir, eu pego do, do, do value, né, o value do é, estado. E quando eu clico no botão, eu chamo o despachante aqui, né, o dispatcher. Né, não sei porquê, mas sempre que eu, eu sempre traduzo dispatcher como despachante. Tá eu bom. também, eu tenho. <laughs> Né? Eu vou despachar aqui um, uma action e ele vai incrementar. Vocês já viram que o código está funcionando bonitinho. É isso. Né? É, é, é simples assim. É, eu não entendo é, de verdade. É, é, é óbvio, né? a gente não, não, é, por ser uma coisa agnóstica de, de vários fatores, a ter um, um, uma própria implementação. Eu acho que não, não faz parte do trabalho do time do, do Blazer. Mas eu gostaria de ver mais gente compartilhando esse tipo de conteúdo, porque hoje, se você procura por React no YouTube, por exemplo, dificilmente você vai achar um tutorial que não fala de Verdux junto. né? Então, acho que é um conteúdo que a gente deveria falar mais. E, novamente, momento jabá, tem a minha aula lá na, na Rocket City. É, eu não sei se já foi publicada ainda, mas que eu, que eu ensino como é que a gente chega nesse ponto aqui. Vamos lá pro o de. Uh. Errou Code.-r Pessoal, enquanto o Mago abre aí Quem tiver pergunta, por favor Sim, lá, por favor, pode... esse é o momento Eu vou agora Isso. abrir rapidinho é, Porque essa aplicação ela ainda é simples, tá, Ângelo? A, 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 a cereja do bolo ainda está por vir Boa Tá? Mostrei como é que funciona no counter. No Fast Data, que simularia um CRUD ou um acesso a banco de dados, ou um acesso a API externo, a gente tem um componente a mais, tá? Então, bom, eu tenho aqui a minha model. Tem aqui a, o meu state. Tenho aqui o meu meu minha feature. Né? E aqui eu vou ter. É, aliás, bem interessante algumas coisas aqui. Não, deixa eu voltar aqui para o recorde. a abriu essa, uma janelinha aí do Blazor Wasm Debug. Se hum. puder. Isso fechou. Show de bola, mano. Boa. Ah... nesse aqui, como eu preciso inicializar algumas coisas, eu coloquei algumas coisas no estado aqui, né? Se é que é, se o componente ele já foi inicializado e se ele está carregando ou não. E aí eu vou ter algumas actions que é, é, é define que está inicializado, uh, define, é, define se está carregando e aqui se está carregando eu passo um valor de true ou false. Né? Aqui eu dou um para atualizar a lista de forecasts. E um método que carrega os dados. Aí ah, eu vou ter aqui os reducers, né? Que não tem nada de segredo, pega o estado, modifica e devolve. Só que aqui eu tenho outro componente, que é aí para o pessoal. É, que, que aqui eu vou ter um, um effect, né? É, qual é a diferença de um reducer e de um effect? É, o reducer ele é uma função pura, ele recebe estado e devolve estado modificado. O effect ele trata efeitos colaterais. Uh, o que, que é um efeito colateral? Vamos supor que eu tenho um, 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 um menu, é, eu tenho um dashboard em que quando eu seleciono um item no gráfico é, ou eu clico em algum item na legenda eu quero mudar né a, a forma que ser é apresentado isso é um, isso são dois componentes separados a legenda e o gráfico só que eu quero que esse efeito ele se propague né esse efeito colateral ele se propague para todo mundo que é, manipula aquele estado né manipula aquele, então eu uso o effect e diferente do state em que eu não injeto nada eu só tenho como parâmetro o state e a ação que está sendo é, reduzida no effect eu posso fazer a injeção de dependência e aí eu posso acessar até mesmo outros states ou eu posso acessar outras coisas. Então o effect ele funciona mais como um workflowzinho. Ó. Toda vez que esse effect for executado ele vai fazer o quê? Ele vai setar o loading como true, ele vai acessar a API, ele vai atualizar a, os forecasts e vai setar o loading como falso, indo também lá para a página. Novamente, né? Eu estou usando aí. Quer dizer, se estiver se carregando, mostra o loading. Se não, preenche a tabela aqui. né, Pega as bagacinhas aqui e tal, beleza. Tem um botão que chama. Tá, beleza. No código, eu criei propriedades aqui, mas só para ter um facilitador de não ficar digitando toda hora, né? State.value.inchalizer. State. Vamos facilitar, né? Tem como facilitar? Vamos facilitar a digitação. E aí, aqui no onloading, o que eu estou fazendo? Está inicializado? Se não tiver inicializado, é, carrega os dados e marca que está. e despacha que está inicializado. E aí, no load data, eu só dou um dispatch no load data. Cara, e o legal disso daqui é que não sei se já caiu a ficha de vocês. Se amanhã muda o processo de negócio. Se amanhã muda a fonte de dados, ah, eu não quero mais usar REST, eu quero usar GraphQL. Eu não mudo nada na minha view. Nada. Então eu começo a ter uma aplicação completamente desacoplada. Né? Em que os componentes estão sendo criados, eles, é, a partir de algumas ações, eles né, disparam, é, disparam essas actions e interagem com o Estado. Isso abre possibilidades infinitas, né? É, de você ter, por exemplo, um painel lateral, onde você escolhe a, Pensando num, num site de EAD, onde você escolhe a aula e do lado direito tem o vídeo passando, e quando o vídeo termina, você ir para a próxima aula e automaticamente ele atualizar o menuzinho do lado, porque ele foi para outra aula, né? Como é que você faz isso na mão hoje? É eu já programei muito site em JavaScript e Vanilla, é, já brinquei com alguns desses frameworks, né, nossa, mexi, mexi lá atrás com o Backbone e tudo mais. E nunca foi coisa. Uhum. Pra quem, quem não sabe, às vezes a gente fala JavaScript de Vanilla, eles, a, a, tem pessoas que acham que é um framework novo. Não, é, é JavaScript puro, É sem, sem nenhum framework, sem nenhum auxiliar mesmo, é você abrir o código Boa. e escrever, tá? Exato, é. Assim, é, como, como o pessoal gosta de, de falar, né, programar igual os aztecas, né? Programar igual o pessoal do século passado aí, é, fazendo, sem, sem usar nenhum framework que ajuda. O que eu acho deveras importante, porque você sabe o que está acontecendo, né? Quando, quando eu falo para o Blazor atualizar alguma coisa aqui, eu espero, no mínimo, saber o que, que ele está fazendo. Então. É... Aliás, ô Mago, nesse hum. ponto, até o Thiago Lima perguntou assim, pessoal, muito boa a apresentação, parabéns. Eu tenho uma dúvida sobre o ciclo de vida dos componentes. Por exemplo, ao atualizar o state, como é que é feito para, render, é, para renderizar o componente? Tá. Vamos lá. Uh... Eu vou contar um segredo para vocês. Nesse caso aqui, o fluxo ele faz é, o fluxo, ele facilita bastante a nossa vida. Uh... Eu já quebrei muita cabeça porque eu esquecia de fazer isso aqui, ó. Herdar de fluxor component. Tá. É, isso funciona tanto para você se você fizer com fluxo. Tem uma palestra muito legal que eu vi. Ângelo, é, não sei se você já viu, mas a galera usa Reactive UI no Blazor. Já vi. Já Cara, vi. é muito eu legal. Vou, vou caçar o link e postar para galera aqui também. Sim. Então o pessoal usa Reactive UI né, no negócio. Então é o seguinte: o, o Blazor tem um, um método chamado State StateHasChanged, em que você roda ele, ele reavalia os valores que foram mudados é, dos binds nos componentes e redesenha a tela. O que e aí, né, lendo o código do Fluxor eu entendi o que ele faz. O que que o Fluxor component ele faz na inicialização dele? Ele procura por todas as instâncias injetadas do I state de alguma coisa. Então todas essas instâncias que tive to, todos os I states que eu injetar o iState, ele tem um evento que é o on-state-changes. Então, quando um reducer é executado e ele retorna um novo estado, automaticamente ele chega para esse estado e fala, ele, ele dispara esse evento on state on Então, o fluxor component, essa classe fluxor component, ela monitora isso e toda vez que um, um on state é chamado, ele chama o state -has -changed. e aí ele sabe que mudou, né? É, por isso que é bom a gente de vez em quando ler esses open sources que a gente baixa para entender como é que ele funciona, até mesmo para. Porque, por exemplo, é, quando eu comecei a estudar, usar Fluxor no Blazor, eu comecei a fazer um paralelo de como eu faria a mesma coisa em Xamarin, né? E aí foi aí que eu fui ver o código do Fluxor Component para entender como é que eu faria a mesma coisa lá, ou em WPF, ou em qualquer outro lugar. Então, é só você monitorar esse on-state has, has changed, e aplicar as devidas coisas, por exemplo, num caso de, de uma aplicação Zemo, chamar, né, o on, o on property changed é, para para que ele atualize a UI. O oh, bagulho também é cultura. Show de, e é tudo da base da notificação, né, o que faz totalmente Sim. Um, um, é, o que separa muito bem, né, os componentes aí. Exato. Postei ah, o se... link, pessoal. Uhum. Eu, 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 só só para avisar para o pessoal que eu postei o link aí, depois dê uma olhada que a parte do React UI. Que é muito, muito bacana. Você quer é interfaces, é, é, aplicações performáticas, que tem muita atualização de tela, que tem muita interação. Dá uma olhadinha com carinho nesse React UI aí, porque é, e... é massa demais. E eu digo até um ponto a mais: não só muita atualização de tela, Ângelo, mas às vezes fluxos complexos, por, como por exemplo. Ah, é, é, nossa, é, essa para mim explodiu a cabeça quando eu vi. É, por exemplo, para quem tem que monitorar se o mouse passa por determinada área de um componente, pensando numa aplicação desktop, é, você consegue fazer queries, né? O, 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 o observable ele tem métodos link. Então imagina que é o seguinte: você consegue fazer um disparar um, um método somente se o X e Y tiver dentro de um determinado range. Você faz um ponto é, né? point, point .x point.x é, maior ou igual e menor igual que um valor, um, um range, e, e o y maior ou igual menor ou igual que um range. E aí ele só vai chamar seu código né quando o evento trouxer essas informações. Enquanto ele não trouxer, então, é, é, até né, não sei se foi nesse link que você colocou, Angelo, mas eu acho muito legal. A melhor definição que eu vi de, de, de Rx é link, é, link para eventos. Link para eventos. E a gente tem o Reactor, que é outra brincadeira gigantesca não, não, também. Não, o é... Reactor é. Não, Reactor é bucharia. Não, aí Reactor já passa do nível da realidade, assim. É... A Porque gente, aí a você. A gente... uhum, fala aí. Você tem um cenário de, de filas trabalhando e no qual você faz assinaturas disso e ele vai tratando para você de maneira reativa como disparar, quando disparar, para quem disparar. É um negócio surreal isso daí. A gente tem. Tem pensado em fazer algumas POCs disso aqui dentro do XP do Burro? Não, faz todo, aí. Faz todo o sentido <laughs> para vocês. É, é, é elevar o Arex, o né? É elevar o Reactive Extensions para o nível de sair da sua máquina para ir para um, um processamento paralelo. Assim. É animal, Vai. é animal, é animal. Sensacional. Tá, como falta 15 minutinhos, Angelo, eu vou fazer o seguinte então. Eu vou mudar rapidamente, porque aí, cara. Mal, foi demoer, vou fechar aqui. Vou para o prompt, vou para uma outra tela e vou fazer a mesma coisa aqui. Vou dar um code. Ponto, fala, fala comigo. Fala comigo, bebê. Agora sim. Dá um code. Ponto, menos R. Aqui é uma aplicação muito maior. Muito mais complexa, em que eu estou utilizando, né? O pessoal lá está utilizando a mesma arquitetura. É, eu dei uma consultoria para eles, para a gente desenhar essa arquitetura aqui. E a gente está usando coisas que o Ângelo quase não gosta. Do tipo Ângelo. Mediator. Mediator, cara. Meu amor. É. Né? Sensacional Me isso daí, cara. Mediator. Então, assim, vamos lá. Vamos dar um exemplo simples de. V vamos mostrar por que a gente veio para cá né uh... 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 vim aqui para prefer... gente Então, ok, se eu vier aqui na, na, na API e abrir qualquer controller. É, vocês vão ver. Documentando aqui, para o swagger ficar bonitinho, né? Adoro fazer isso. Recomendo Show. muito. Inclusive, dica, tá? Uh... Uh, vocês estão vendo que depois do, do, do caminho eu estou passando um name. É, isso é legal porque isso gera para você no Swagger um operation name para o seu método. É, se você usar o no Visual Studio o connect services e apontar para esse arquivo de Swagger ou para essa URL de Swagger, ele gera para você um client automaticamente. Sim, e, e assim, e, e para quem utiliza o API Management, o API Gateway da Microsoft, uhum. quando você gera esse swagger e você tem aquela estrutura do arquivo .json, você consegue importar também, fazer um trâmite com ele, Sim. e aí você utiliza esse operator para ele fazer essa, esse mapeamento bonitinho. Então, você. Aí, aí você não vai ter um monte de método get, post e uh, put com um nome maluco. Não, vai ter o um nome que você quer. Por exemplo, o meu aqui ele vai estar tá como. É, select operação e tudo mais, né? Então e aí? Olha, ele coloca até numa linha só, porque o que que é o meu? É um send do mediator, cara. É isso. É a minha controller. É, é, é só isso. Só isso. Tá. Que a gente sempre fala né, de seu fin controller, fin action, né? É, que é... Exato. A... A controla tem que ter a única responsabilidade, né? Pegar de um lado e mandar para o outro, só. Exato, né? então... exato. É, é, é por isso que, no começo, da eu tenho uma rota, né? O, o, o controle é um roteador, literalmente um roteador. Ele pega a informação, joga, alguém processa e ele devolve. Ah, mas né, não tem que pegar do repositório? Não, não deveria estar no... no... Uma melhoria que a gente está fazendo aqui agora é que, assim, a gente está com... É requests que elas a, a gente não tá usando a resposta, porque a gente tá na... na, na né, o pessoal lá tá na, na, nas primeiras sprints, então a gente não via essa necessidade ainda. Mas obviamente que sim, né? Eu deveria verificar aqui se teve um sucesso só para dar um not found ou coisa sim. do tipo, mas enfim... A gente tem dentro do Bull nas nossas APIs, a gente tem algo uhum. muito parecido com isso, né? A diferença é que a gente tem uma, uma card, classe de controle base, base, né? Uhum. E aí todas as partes de nossa da application onde o Mediator executa, ele retorna a estrutura default para gente. Sim. E lá a gente tem um result que a gente sabe se not found, se deu sucesso, se não deu, se tem validação e tal. E ele já resolve. Pra... E é o mesmo esquema, a gente tem uma linha só e nada disso. A gente tem um centro. Exato, que... exato. Você... O, ide... o ideal é isso. Assim. O ideal é que a... a controller, o que você conseguir tirar de código da controller, é, é isso, sabe? É... Bom. Então aqui tem. Esse é o back-end. Aí eu vou ter aqui, né? como a palestra de Blazor, vamos para o Blazor. Vamos para onde a criança chora e a mãe não vê. É, mas se a galera que estiver assistindo aí quiser que depois a gente faça uma outra talk sobre Mediator também, nossa, aí que a gente mas fácil. É. fácil, fácil. Uh. Então, aqui no front-end, eu tenho a mesma coisa. Eu tenho as features. Eu vou pegar a mesma classificação de movimentação. E aqui eu vou. Para todos eles, a gente criou um padrãozinho de um display, que é a página que mostra a, aquela informação, né? um, um, um único registro. A de edição que ela edita e cria um novo registro. E a index é que lista. Né? Nem preciso mostrar o código porque é bobinho. Mas aí. Da mesma forma que a gente fez aquele negócio super simples, aqui tem a mesma coisa. Eu tenho aqui a classe que é a minha model, que é editável. E por que eu estou mostrando aqui? Porque aqui é interessante isso, né? É uma, é uma discussão que a gente teve. É... Que, e, e, e na verdade, até eu vou mudar isso daqui, tá? Porque eu criei essa classe model aqui para gente ter um é... pelo menos a parte de edição do, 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 dos dados serem, serem imutáveis mas eu já vi que tem forma melhor de fazer mas eu não tive tempo ainda de validar não então tem, tem um validator aqui ó cara fluent validation também é outra biblioteca que é cara file, file new project adicionar mediator e adicionar fluent validation pronto é é eu eu obrigatório um behavior pipeline de validação e configura pronto. no mediator, pronto, já pronto. era. Acabou, acabou. Né? Então, aqui tem o state, né? Com as inicializações e tudo mais. E aí, o resto aqui é tudo padrão, né? Mas o legal vai estar aqui no effect. Então, vamos, vamos supor que alguém editou alguma coisa, né? Eu chamo a API para salvar os dados, passando os dados da, do que veio da Action. Chamo um Bear Services aqui, que eu estou usando aqui o multi Blazor, que é uma biblioteca maravilhosa de UI. Para Blazor. Muito é... legal. Vou, vou até Mood... postar para a galera aí quando você fala, Manu. O, o Bla... E com, com uma coisa, tá? Ah, Blazor dá para fazer qualquer coisa sem usar JavaScript? O Mood Blazer, ele praticamente não tem JavaScript. Ele praticamente não tem JavaScript. Então, galera, dá para fazer muita coisa legal. E aí, faça a navegação, né? Se salvou com sucesso. Legal, é, coisas para melhorar aqui que a gente está fazendo é realmente o lance do. de tratamento de erro e tal. Esse tipo de coisa a gente não colocou ainda porque é... a gente estava estruturando ainda o projeto. Né? E aí, o que eu estou fazendo aqui é dando um dispatch para ele atualizar a lista. Né? Cara, com isso, se eu for aqui de novo na page, por exemplo. Vamos pegar o da edição, por exemplo, aqui. Cara, mesma coisa. Formezinho. Né? É, esse Peter, isso aqui também é um, é, um, é um componente bem legal. É o que permite você ter Fluent Validation validando os forms no, no Blazor. Cara, hum. valida em tempo real. É bem legal. Muito legal, né? Cara, né? E aqui tem o código tal, e aí lá para o Code. Estou aqui mandando atualizar, né? Se veio um ID, eu dou um dispatch para criar. Se não, eu dou um dispatch. Ou seja, cara, o que vai acontecer se depois de eu salvar vai aparecer uma mensagem, se depois de eu salvar ele vai navegar para uma outra página, se depois de salvar ele vai fazer um outro processo? Já não é mais problema dessa página. E, novamente, né, é, não falei isso até agora porque é, é a cereja do bolo. É, qual, qual é a vantagem de ter feito desse jeito? Eu consigo testar separadamente UI, com algum framework de UI, Selenium, Playwright ou coisa do gênero. Mas, antes de testar o UI, eu posso ter uma bateria de unit tests validando essa minha lógica aqui. Então, não preciso ter no commit, né, no push, no PR do dev, 5 horas de teste de integração de um RP. Eu posso ter um teste que roda super rápido, valida que, pelo menos, a lógica está certa. Na hora de, de, de fazer né, o push para master, eu vou lá e falo, não, espera aí, deixa eu ver aqui. Ah, não, legal, agora tá ok, porque rodou toda a bateria de testes e eu posso validar. Então, é... se vocês olharem aqui para as pastas que eu expandi, a gente já tem aqui nessa aplicação pelo menos já umas 25, 30 é, entidades. Então já não é mais um hello world. E tá funcionando com um cliente super satisfeito, com um desempenho bom para caramba. É... A gente está com o tier mais básico do, do Azure para fazer demo para o cliente, e o cliente está mega satisfeito. Assim. Então é, a gente criou uma base bem sólida mesmo, é, com pouquíssimas bibliotecas externas, né? Então a gente só pegou o Multiblazor por causa da, do design system de usar material design, o fluxor para fazer essa implementação de fluxo e o mediator para fazer essa comunicação de meio de campo, e com isso, a gente está com uma aplicação extremamente performática obviamente com um Entity framework bem otimizado, né? É, e o mais legal de tudo isso, Mago, quando eu vejo isso daí, por exemplo, é, a gente consegue os nossos inputs, lá, os nossos requests do mediator, as nossas classes de request e nossas classes de response. Eu, eu vi que você tem uma parte chamada shared, uhum. é, a, você está compartilhando o mesmo, o mesmo, mesma, as mesmas modelos de request e response do mediator no front e no back-end. Sim. Isso é fantástico. Inclusive, eu, por exemplo, nos inputs que a gente tem, que a gente chama de input ou os requests, uhum. eu consigo aplicar a validação do Fluent Validator, tanto no front como no back-end, de maneira única. É o mesmo código e eu garanto que os dois vão estar concisos ali, que eles vão estar, porque é a mesma classe, então, obviamente, o que eu estou entrando aqui faz, faz, faz certinho, né? Então, sem é um de código muito grande, né? Então, essa é Sharp de ponta a ponta. Então. É, essa, essa essa separação aí que eu tenho no store é, do comportamento, digamos assim, daquele cenário, é totalmente plausível você aplicar uma porção de teste unitário. Exato. Isso vai garantir muito mais a qualidade. Então, isso é fantástico. Isso é um negócio e, e, e a bom, vantagem... Né? E, e aí, com esse comportamento de estado aqui, olha só. Como é que funciona uma aplicação web normal? É, eu acesso uma página, aí eu vou lá, seleciono as tabelas de domínio que eu uso naquela tela aí eu vou para uma outra página, eu seleciono novamente aquelas tabelas de domínio. Aí eu vou para uma outra página, aí eu seleciono novamente essa Aqui, eu consigo né, aproveitar e a... as tabelas de domínio que esse usuário precisa e que ele já foi carregado de alguma forma e alguma vez, já estão em memória. Eu não preciso ficar toda hora batendo na API e carregando. Então, até essa carga de a cada novo request, que é, um... é muito comum isso quando eu faço com... Com um, é, Razor Pages, quando eu faço com um MVC padrão, é isso, cada navegação para uma nova rota é um novo, é, um, é uma nova porrada que eu não dou no banco de dados para trazer os dados. E hoje Aliás, eu... ó, uhum. quem está conosco é o nosso querido Ramon Duranes aí, é que esse é o cara que conhece muito de, de, de microserviços e tudo mais. Sim. Tem que tem, ter falado muito, principalmente da parte do do DevPrime, né, que é uma, uma plataforma que eles criaram para trabalhar com microserviços, com uma porção de, de conceitos já embutidos, que você já ganha quando usar. Isso é um negócio muito legal. Eu vou estar tá falando sobre isso dentro dos próximos dias aí também, que é um, que é um negócio bem bacana, que a, Sim. que a galera tem muita dúvida aí sobre microserviços e, e tudo mais. Então, tá conosco aí o Ramon. Exato, de bola, exato. Mano. E aí, vocês vão perguntar, tá... Mabu, mas aí você e o Ângelo estão falando de microserviços, e por que, que essa aplicação, já que ela vai ser um RP, você não começou fazendo com microserviços? Porque é, quando eles me chamaram para fazer essa consultoria, é, muita coisa ainda estava sendo definida. E aí eu falei para eles: não adianta eu começar a fatiar uma coisa que eu nem sei ainda o que ela vai ser. Né? Exatamente. É, então, não vamos colocar o carro na frente dos bois. Hoje, se eu quiser desmembrar esse módulo, que, que é o de módulo de administração, ele está pronto para ser desmembrado. Né? Então, assim, eu estou construindo um monolito de uma forma que ele está simples para ser fatiado depois. Porque eu não sei ainda o que vai acontecer. É muito diferente de eu pegar um negócio do tipo, eu vou fazer um e-commerce cara, você vai, tem vários sites aí que compartilham arquitetura e tudo mais, você pega, e aí o mínimo que você tem que entregar é aquilo, e é fácil de você definir, né? Esse sistema, ele é muito específico, ele é para um setor muito específico. Então, esses serviços, eles ainda não estão claros, eles estão sendo descobertos conforme a gente está fazendo. Tanto que, assim, é, eu, eu converso com o time constantemente para ver como as coisas estão evoluindo, né? E se as sugestões que eu dei e tudo mais estão funcionando. E é legal o quanto praticamente todo dia a gente refatora alguma coisa. A gente fala, putz, não, verdade, para esse cenário, isso aqui teria que ser um pouquinho diferente e tal, e a gente vai evoluindo, né? É uma arquitetura evolutiva. Então, também toma um pouquinho de cuidado é, para não. É, é algo que a gente tem que saber para tomar uma decisão, então, acho que é super válido, traga mesmo isso para a galera entender melhor como isso funciona, mas cuidado com esse lance de temos que começar já assim, né? É meio tenso. É, é importante dizer que é o seguinte, se você tem dúvida, começa com monolito. Se você seguir uma uhum. arquitetura boa, se você escrever um código que seja baseado nos padrões de arquitetura, com solid, com muita orientação a objeto, para depois você escalar ele para colocar e distribuir ele em microserviços, ou ainda você utilizar conceito de serverless também, ou, ou você fazer um bem bolado com, com padrão de mono, monolito, serverless, e, e consumir no microserviço, fica muito mais fácil. O problema não está no microserviço ou no monolito, o problema está no Sim. código mais escrito, né? Que é aí em escala mesmo, né? treta. É exatamente, exatamente. E aliás, Ângelo, até no, no, mais para frente eu quero trazer umas dicas bem legais. Outro dia até até trazer um outro case também bem interessante é, de algumas melhorias no Entity Framework 6, é, Nossa, que que né? O Entity Framework Core 6. Bem legal. Eu estava com um problema de lentidão é, e Fazia sentido porque a query que eu estava fazendo era pesada, mas mudando uma única linha, eu adicionei uma linha na query e o problema se resolveu. Então, falar um pouquinho aí também de performance em entity que é bem legal. É, aí, eu pareço legal falar do entity Framework, que porque assim há muito tempo, né? O, o, ele já existe há um bom tempo, né? Mas uhum. é, tem uma galera que eu sempre fui muito pé atrás com, com todo e qualquer RM, porque eu já vi muitas aberrações, né? acontecer uhum. com isso, eu sempre procurei ter muito controle das queries que eu fazia, por isso que eu gostava muito do Dapper. Mas até conversando muito com, com, com o Rafael Almeida, né, que é committer do Entity Framework e tudo mais, é, a gente viu que, que esse framework evoluiu de um jeito tão assustador que hoje eu acho que ele talvez seja o melhor que a gente possa ter disparado, né? Eu, eu... Ah, em matéria de performance, eu... em matéria de flexibilidade... A última comparação dele, né? O último benchmark mostrou que ele tem ele, ele atinge 90% da velocidade da, do, do Dapper, né? O Dapper ele ainda é mais rápido, mas ao custo de você ter que conhecer muito SQL, SQL né? Exato. É, hoje o entity framework ele tá muito otimizado. Obviamente, se você não fizer nenhuma aberração em link, ele vai te resolver da melhor forma possível e tem umas coisas bem interessantes. É, não quero dar spoilers aqui mas há algumas chamadas que você faz para otimizar seu código e que cara de graça assim você não muda sua query você só coloca mais uma chamada e você instrui a ele a fazer uma query ainda mais otimizada é, e, e eu caí do assim eu, eu caí para trás porque era uma query que ela começou a me dar timeout ou seja ela estava levando mais de 30 segundos para, para ser executada e só por ter mudado essa linha, o banco de dados continuou mesmo. Não, não criei índice, não fiz nada. Só por ter colocado essa linha, ela voltou a executar menos de um segundo. Sensacional, mano. Sensacional. Tem muita coisa bacana nisso daí, mano. Muita... E a gente pode trazer, aliás, pessoal que tá assistindo, é, mandem mensagem, deixem aí do que vocês querem ver. É, pode, a gente pode trazer aí diretamente do dia a dia, mesmo da trincheira, né? Tá conosco aí, Tabreu, Thiago Abreu, show de bola, senhores. Até mais. É nóis, mano. Tão e junto. é isso aí. Perguntas aí, pessoal, a gente está dando às 18h03 aí. Quem tiver mais uma ou duas perguntas, a gente pode puxar. Magu, quer que ter mais algum ponto aí, mano? Quer puxar mais alguma coisa? Cara, não, eu só quero. Se você puder deixar aí no chat também, Ângelo, é, nós, do, do, nós do time do, de Customer Engineers, é, para quem não conhece o nosso trabalho, é, nós somos engenheiros da Microsoft que trabalhamos juntos com os nossos clientes para ajudá-los a tirar o máximo proveito das nossas soluções. Então. Poxa, estou usando o Azure aqui e não estou tendo o máximo de desempenho, ou eu acho que eu estou gastando muito, né? Será que tem como dar uma otimizada nisso daqui? Ou ah, eu não sei como é que eu é, como é que eu instrumento a minha aplicação da melhor forma utilizando Application Insights, ou, ou até mesmo no nível até anterior, do tipo, olha, eu quero migrar para a nuvem, né? qual seria o melhor processo? Nosso time ajuda né, os clientes a fazer esse tipo de coisa. Além de analisar código, fazer tuning de performance, né, ajudar o cliente a fazer tuning de performance e tudo mais. E a, a gente está querendo se aproximar muito mais da comunidade. Né? Hoje a gente trabalha muito dentro de clientes enterprise, mas a gente sempre né, quis contribuir um pouco mais com a comunidade. A gente, ano passado a gente teve uma trilha só nossa no TDC. É, esperamos que o Rara consiga né, novamente fazer isso com a gente esse ano para a gente trazer conteúdo de altíssimo nível técnico é, para todo mundo. Mas uma coisa que a gente está discutindo internamente é que é muito difícil de achar bom material em português. Apesar da documentação da Microsoft ser excelente em português, às vezes alguns temas eles não são é, abordados em português e você vai ter que achar em blogs em inglês. E a gente sabe que inglês não é algo é, que é tão difundido no Brasil, né? Apenas 3% da população tem um nível de inglês é, de intermediário para cima. Então, a gente teve uma iniciativa dentro do time que a gente criou um blog, e é inclusive uhum. o primeiro blog da Tech Community, que é em português. Todos os blogs da Tech Community são em inglês, só que a gente conseguiu essa vitória de ter a primeira Tech Community em português né, no, no, no mundo, em, no, em, no, em idioma não em inglês. E aí, é, o, o site é barra desenvolvedores-br. deixa eu colocar aqui, BR, então, a.ms desenvolvedores-br, BR. deixa eu validar se eu digitei certo, provavelmente eu digitei certo, vai estar tá carregando aqui, eu já vou postar uhum. aí, enquanto Boa. carrega, pessoal, mandem perguntas aí, a AK desenvolvedores, é isso daí, deu certo, olha que coisa, pô, isso aqui é uma pera ali, Mago. Cara, então, assim, é, tem uma curadoria. A gente vai trazer coisa de muito conteúdo técnico é, mais avançado. É, obviamente, compartilhar outras coisas mais introdutórias também, mas o foco é trazer material técnico de qualidade em português, para que a gente consuma no nosso idioma, né? Nós temos pessoas desenvolvedoras tão maravilhosas aqui no nosso país e que às vezes, né? Bate cabeça porque não tem no Stack Overflow em português. Vai para o Stack Overflow em inglês, não consegue entender muito bem, às vezes não sabe nem como buscar, né? É, é. Então, é, a gente está com essa iniciativa aí. Já estamos com é, dois posts técnicos. Semana que vem a gente vai ter mais um. A gente está tentando aí manter uma cadência de toda segunda-feira postar. Então, vai lá, dá um follow lá na gente, troca uma ideia. É, é uma comunidade, então. Né, é, é feito para a comunidade, então se vocês contribuírem lá pedindo temas, conversando com a gente, a gente vai conseguir melhorar cada vez mais. Fica o convite aí para vocês. Aliás, o primeiro post que eu entrei aqui é o impacto dos renders de exception nas per na performance das aplicações .NET Core. Poxa, Exato. esse é um assunto muito bacana aí. Pessoal, então vamos chegando aí às 18h07, 18h08, a gente vai encerrar aqui e agradecer a todos e todas que participaram só lembrando que fica gravado né então se você não conseguiu assistir tudo é, ou se você quiser depois compartilhar com o pessoal aí que não assistiu por favor é, nos ajude aí deixe seu joinha deixe seus comentários surgiram temas aí pode deixar no próprio comentário do vídeo que depois a gente começa a, a, a dar uma olhada ali, fazer uma curadoria aí. Então, Magu, muito obrigado. Cara, é o primeiro do ano que a gente faz, é o primeiro de muitos. A gente tem muito assunto Bem, bacana. Mediator, tem uma porrada de outras coisas aqui que a gente pode falar. Aí, ó, quem, quem gostou, já posta aí nos comentários. Chama o Magu de novo. Chama o Magu. Chama o Magu. Show de bola. Beleza? Agradecer também. Não sei se a Samanta deve estar por aí também. E lembrando sempre que esse o Bull Talks é feito por várias pessoas né, que nos ajudam. Nós estamos aqui no momento, mas agradecer também a Samanta, a toda a equipe de comunidade que tem dentro da XP, que nos apoia bastante aí. Pessoal, vocês imaginam, dá um trabalho grande hum. fazer isso daí. E a gente vai porque a gente gosta mesmo. É muito legal, a empresa abre esse espaço para a gente trazer aí. E a gente agradece muito tanto a XP, a Samanta, o time da comunidade todas. E é isso, pessoal muito obrigado aí, o pessoal tá gostando o Rafael Guimarães mandou um show de bola aí show de bola, valeu aí brigadão Magu, é nós Agora... valeu pessoal, tchau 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 Agora...